Hoje é outra atualização, só que é uma mudagem. É o novo passe, Será que tem uma nova skin? Atualização, né? Pode ter skin, né? Olha aqui, ó. Todas as skins aqui, ó. No meu final, né? Tem nenhuma skin nova, né? Então só tem... Então não tem skin nova, né? Não tem skin nova. Então bora começar a partida aqui pra ver que a gente ganha alguma coisa no passe novo, né? Nunca tem mais passe novo no Among Us. Outra atualização nem tem passe, né? Isso aqui tem uma atualização que tem passe, né? Então tem vários passes aí, só que da versão atual, né? A segunda versão agora tem passe, né? Cara dando bloque! O cara dando bloque! Esse bonito! Toma na cara, meu amigo! Toma na cara! Ó, o cara ali, ó! Você não sabe fazer isso, eu sei. Você não sabe. O que eu fiz, mano? Ui! Nossa. Vou fazer bula, gente. Só que perdi ainda. A gente não ganhou ainda nada do passe, eu acho. Eu não ganhei nenhuma coisa do passe. Eu ainda não ganhei. É um novo passe, né? Na verdade não tinha passe de coração no final. Agora tem um passe no final de coração. Nossa, veio o jungle. Eu tô quase no melhor, né? Fiz uma bula que ninguém sabia, né? É uma nova bula. Pega o garoto. Agora fazer a bula, né? Não tem o tempo. Fazer a bula aqui. Só vou aqui na mãozinha, né? Vou pegar nenhum spawn. Mas eu nunca tentei essa bula aqui, ó. Errei, então tem que fazer essa bula aqui. Que é simples, né? Simples. Nossa, eu perdi. Agora que eu vi que eu perdi, né? Nossa. Veio 2 pessoas. Entendi. As 2 pessoas vêm correndo. Igual o Flash, né? Igual o Flash. Na verdade eu nem vi que eu tinha um passe pra ver, né? Mas eu tinha, vou botar aí o vídeo. Na parte que... Do passe, da parte do segundo parteira que eu perdi, né? Não, terceiro, né? Oh, meu amigo, eu também sei essa bula. Só que errei a bula. Nossa. Fudi na moralzinho, né? Não consigo fazer essa bula, mas consegui, né? Nessa ideia de subir perto do Cauã, do Cauã. Eu tô errando o nome. Do canhão. A gente subir perto do canhão, a gente perde, meu amigo. A gente perde. Nossa, eu perdi na hora que eu falei perde. Eu tenho que me concentrar, né? Olha um passe de roleta. 2 passes ainda, né? Não, na verdade é só um. Pelo menos, né? Só um. Nossa, que lendária. Que lendária lindo, vem. Vem, raposinha, por favor. Não é raposinha, mas é lobinho, por causa que eu botei um lobinho. Mas que ele apareceu, eu não consigo. Eu consegui o negócio de
depois eu tenho o passe de... O segundo passe, né? Muito bom. Tá mostrando que eu tenho 2 passes, mas só que é mentira, né? Não é, palhaço. Tu ganhou o primeiro passe, né? Vou completar todos ainda. Então bora completar os outros passes ainda. Porque o objetivo é completar todos, né? Vai ser um vídeo longo? Ok, né? Só que eu consigo fazer vídeo longo. Então vai ser um filme aqui. Vocês acertaram por nada, ó. Eu tô indo pro melhor lugar, né? Pensei que aquele outro cara, né? Que veio ali, né? Olha, não vou ser acertado de nada, né? Tô sendo acertado de nada mesmo. Que? Eu tô só aprendendo nova bula, meu. É por isso que tô ganhando. É por isso. Eu tô aprendendo bula. Como eu tô aprendendo bula? Qualquer bula eu tô aprendendo. A bula do Jogolô, a bula desse mapa aqui, ó. Muito ruim. Meu Deus, eu tô fazendo todas as bulas. Eu tô descobrindo várias bulas agora. Vou mandar esse vídeo pro meu irmão depois. Daí eu vou pro canal dele e escrever uma coisa ali pra ele ver o meu vídeo. Nossa, vou que deixa na segunda partida. Segunda partida mesmo? É a segunda partida mesmo. Tem 8 vírgulas, tu vê, né? Tem 16 pessoas. O que foi? Jogo. Nossa, nem cai do outro lado. Normalzinho, né? Da última partida, esse mapa de corrida, eu fico muito triste. Cara, que eu sempre ganho de mapa de animação, de matar a pessoa, né? Então eu vou... Ah! Meu Deus, espinho. Fazer essa bula aqui, no molzinho. E ela aí, que a gente pulou ali sozinho. Meu Deus, ela fazer a bula de recuperação. Então eu vou fazer. E acertou. Eu deixo a 100 likes. Eu errei. Eu pulei. Eu da última partida. Eu vou tentar de novo de vir outro bloquinho desse. Vou tentar de novo. Para eu ganhar o passe. E o cara fica orgulhoso, porque eu fazer uma bolha vai pegar 100 mil likes aqui. Eu vou chegar a 100, porque eu já tô chegando a 100. 91, né? 91. Ui! Ó, eu só ir pra cá, né? Malzinho, né? Não vou... O que eu fiz? O que eu fiz, meu Deus? Nossa, quase virei. Ó, meu amiguinho, eu vou por aqui. Fazer a bola aqui, né? Ah, errei. Fui batido. Eu só era fazer de pulo. Eu era fazer normalzinho, só que eu esqueci do dash, né? A coisa mais perfeita do mundo. Eu era fazer aquela coisa perfeita, meu amigo. Eu sou uma coisa perfeita. Coisa perfeita. Então eu vou fazer aqui a bula, né? Vou fazer aqui a bula de todo mundo gosta. Nossa, eu vou perder com essa bula. Ai, eu perdi! Olha, eu perdi por causa dessa bula. Eu vou fazer a bula de ir pro outro, pra dar frente, para ir mais rápido. Aqui já chegaram 2, meu amigo. Eu acho que é o banco. É o banco. Eu tô quase chegando aqui. Eu vi mais que ali. Olha que eu já... Tu não é com a minha conta? Apagaram minha conta. Que alta, né? Que alta. Vou tentar ver isso aqui, né? Ficar com a minha conta. Vou contar com a minha conta, meu Deus. Eu perdi.
Eu perdi o jogo. Eu perdi. Engraçado, velho. Foi pra minha conta. Foi pra minha conta. Deu ali. Ixi, que gato, né? Andar de ouro, cadê que faz um tempo que eu não jogo? Estou bugões. Ainda não vi contar agora, entendeu? Calma, dislike. Calma, de like. Eu vou botar isso no meu. Eu devo apagar essa minha conta e invadir a outra. Ó, vou ensinar essa bula pra você, ó. Você faz a mesma coisa que você faz, ó. Que eu faço, ó. Você pula aqui, meu amigo. Você pula aqui nesse pauzinho. Vem por aqui. Anda por aqui, né? Pula aqui. Pula nesse pauzinho de novo, né? Vai você andar mais rápido. Virar. Certinho como eu vi no vídeo, né? Eu vi um vídeo no celular de outra pessoa, né? Ui! Aí fui acertando, só que a coisa me ajudou, né? Eu já fui essa bula. Ai, porque ele quer ficar mais tempo no ar. Essa bula não ajuda de nada. Só outra bula que eu sei, né? A disso, né? Eu ali. Que merda isso aqui. Pega aí, cara. Liga, né? Global essa roleta aqui do... Nossa, eu vou roubar o som do meu irmão. Eu vou ver o som do meu irmão de novo. Tá roleta pra ver que eu ganho sorte de não que é belinha aqui que eu tá. Essa belinha aqui não. 10 euros, com certeza. Tem Meu Deus, eu vou mandar pro meu irmão, gente. Eu vou mandar pro meu irmão. Toda vez que eu roubo o sonho dele, eu mando pra ele. Meu amigo, ele vai ficar muito arrependido. Vai ver até um novo passe. Cadê que faz um tempo que ele não grava vídeo? Eita. Apertei o botão errado, gente. Cala a boca. Esse é a foto pra ir lá agora. Dá pra ir lá. Eu acho que o meu irmão tá dormindo, né? Depois ele vir, né? De manhã. Bora lá para o nosso mapinha. Meu mapinha não vai vir. Lavar rosto em Super Line 10. Por causa que é a primeira partida, né? Nem Lava Lands. Lava Rust, o nome de Lava Lands é da primeira parte do nome, né? Ó, não vou fazer nenhuma bolinha aqui. Vou existir. Nossa! Que bullying! Eu peguei spawn! Ai, eu caí. Eu primeiro cortei no céu de lá. Aí depois eu saí voando pro Void, entendeu? Saí voando pro Void. Eu fazia aquela bula, né? Vou ter que meu botão aqui. Não me arrepende. Tá com 9. Tá com 9 na cintura. Ai! Tô indo calma. Eu não sabia que tem spawn ali. Perdi a primeira partida. Bora pra...
Anúncio básico. Bora lá para a nossa primeira partida de combate ganho todas as partidas. Cavalo. Nossa, eu falei que eu vou investir em um mapa bom. O cavalo dá certo para todo mundo rir, só que eu não sabia que dava acesso para os tobogãs para vir em mapa ruim. Pode fazer a bolinha, né? Pode acertar a bolinha. Eu vou ter que fazer assim. Nossa, eu errei a bolinha, né? Deu pra fazer a bolinha dali, né? Opa, meu amigo, tá copiando quem? Tá copiando eu, é? Ui! Fiz bolinha ali, né? Acho que eu não fiz bolinha, né? Não fiz bolinha. Eu vou ficar aqui. Eu nem vi quantas vírgulas ainda. Passe. Aqui, ó. Estombou bes passe. Ai. Eu comi a câmera. Não, deve eu comer o sol aqui. Veio o mesmo mapa, né? Vou tentar fazer bulas agora. Vou tentar fazer bulas normalzinho aqui. Nossa, eu quase fiz uma bula, né? Mas quase fiz essa bula, né? Nossa, o cara tomou rasteira ali, eu tomou soco. Ah, essa caveirinha que tá com soco, né? Ela acha que vai ganhar, né? Não, mas não desce. Nossa, filha. Aquele luva de pedreiro saiu do mapa. Quem sabe luva de pedreiro? Luva de pedreiro rebelo. Não sabe luva de pedreiro rebelo? O luva de pedreiro azul perdeu, né? Peraí, da cantinha de coxa. Tuxi, né? Só no vídeo antigo tuxo. Quando ela pobre mesmo. Não, mas. Não, aquele que joga celular só. Bora ver qual. Ah, viu o mesmo mapa de ontem. Viu o mesmo mapa antes. Eu parti daquela partida do Zelo. Não sabia. Pensei que eu perdi da partida do Zelo. Acho que eu perdo nessa. É, foi depois. Pensava que eu era agora. Aprender essa bula aqui, ó. Você pula ali desse pau. Só que não dá. Ele remove o gelo. Então a gente vai. Essa bula sequeta desse eu errar tudinho, né? Essa bula que foi removida desse negócio. Ó, vou perder no malzinho, vou perder. No malzinho, vou perder, ó. Perdi já. Ó, perdi já, ó. Não tem chance. Eu perdi. Ei, dinossauro. Ei, dinossauro. Ah, não, foi o urso que ganhou, né? O urso safadinho. Ah, ele só quer dar rasteira. Quando eu faço, né? Quando eu faço, vocês já descobriram. Eu vou pegar esse aqui, né? O malzinho, eu vou pegar uma aqui. Dava pra eu pegar aquele do passe também, né? Pegar o tubarão. É difícil. Tem fichas, ajuda. Noite ali. Ah. Mouse.
malzinho, né? Malzinho, vou assistir o anúncio. Uau! Nossa, vê a roleta aqui, né? Eu pensei que era ver a mesma coisa que eu fiz, né? Que veio. Só que eu peguei o chavadinho. Não peguei mais não peguei mais nenhuma pessoa mesmo. Eu não peguei nenhuma pessoa. Só peguei esse safadinho. Que só pega eu. Nossa, deixa eu ver se várias vezes. Vou comprar esse coração aqui, né? Vou comprar aquele passe. Vou comprar aquele negócio do passe, ó. Ó, tá legal. Roda sem parar. Anda, porra, roda com o seu amigo assim. Você segura seu amigo com o coração e vai. Roda sem parar. Assim, ó. Igual o rolete dos tobogãs, assim. Rolete dos tobogãs, assim. Assim, a rolete dos tobogãs. Dá uma baixa aqui, deixa o like, por favor, aqui, ó. Deixa o like aqui, ó. Deixa o like, esse like aqui. Deixa esse like por causa que senão você vai ter de se inscrever no canal, né? O irmão não pode ver esse vídeo por causa que ele já inscreveu no meu canal, né? Esse foi o vídeo até animado por causa que o meu irmão vai responder depois.